Os acadêmicos de agronomia participaram de uma palestra internacional. Receberam dois professores da Universidade Adventista do Chile, que falaram sobre o manejo técnico em produções de mirtilos, que são frutos típicos daquele país e ricos em vitaminas e sais minerais. Que é um frutal nutracêutico que aporta propriedades saudáveis às pessoas e também rentabilidade como uma alternativa de produção nos campos de Brasil, assim como é em México, em Peru, em Estados Unidos e também em outros países como Canadá e Europa. O professor Jorge Retamal fala que é muito importante os acadêmicos de agronomia participarem de conversas como essa. Ele explica que o Brasil tem um potencial muito grande na produção de mirtilos. Quem organizou a atividade foi o ex-coordenador do curso de agronomia, o professor Reginaldo. A ideia é que o Centro FAG possa fechar uma parceria com a Universidade do Chile. Nós trouxemos eles aqui por duas razões. Primeiro, para ver a possibilidade de um convênio de mobilidade entre alunos, não só do curso de agronomia, mas das diversas áreas possíveis. E também eles têm um conhecimento muito grande na área de fruticultura. Eles têm uma planta chamada arândulo, ou mirtílio, que eles exportam muito para a Europa. E essa planta tem a possibilidade dela desenvolver aqui na nossa região. E eles irão dar um curso sobre esta área. E é um vínculo também, um contato que a gente tem com a possibilidade também de poder desenvolver essa cultura no Brasil e saber que a gente tem parceiros em outros países que podem nos ajudar a desenvolver, aclimatar essa cultura nessa região onde nós estamos.